Que lugar é esse? E cadê o Luan que estava junto comigo? Que lugar é esse? Onde eu vim parar? Vocês conhecem esse lugar? Ai, meu Deus! Eu não sei que lugar é esse. Já chegou, vem sorrir que o circo já chegou, vem dançar que o circo já chegou, vamos bater palmas porque o circo já chegou. Tem muita palhaçada só pra gente. Eu não estou acreditando! Eu estou no circo! Você já foi a um circo? Eu adoro circo! Está chegando o dia do circo e a tia Aline está aqui em uma aula muito especial. Mas está faltando alguém junto comigo. Cadê o Luan? Para conhecer também o circo. Mas o que será que tem dentro do circo? Vocês sabem? Então vamos conhecer um pouquinho desse espetáculo que traz alegria, muitas cores e muita diversão. O que será que tem dentro do circo? Vamos ver? Dentro do circo tem palhaço, com muitas palhaçadas e gargalhadas. Dentro do circo também tem o equilibrista, tentando se equilibrar. E aí, você consegue? E não podemos esquecer do malabarista, que faz um malabarismo muito legal. Mas eu também não consegui. Ah, vocês gostam de mágica? Eu adoro! E quem será que faz mágica no circo? O mágico com a sua cartola encantada. Eu adoro mágico. Ah, e não podemos esquecer também da bailarina. Quantos artistas legais que tem no circo! Eu adoro circo! E vocês? São muitas coisas legais. Então, não podemos esquecer desse espetáculo que é maravilhoso, o circo. Eu conheci o circo e adorei. Quanta alegria, cores e magia. Você gostou? Tenho certeza que sim. Mas cadê o Luan para conhecer o circo também? Ai, meu Deus! E agora? Como o Luan vai chegar até o circo? Eu preciso da sua ajuda na minha atividade de hoje. O Luan não está conseguindo chegar até o circo. Ai, meu Deus! E agora? Ele vai perder esse espetáculo. São tantas cores e gargalhadas. Não podemos deixar. Então nós vamos fazer assim. A tia Aline está enviando uma folha muito especial para vocês. Vocês vão ajudar o Luan a chegar até o circo, colando bolinhas de papel crepom. Cadê o Luan? Cadê o circo? Cola bolinhas de papel crepom para ajudar o Luan a chegar até o circo. E ele vai ficar tão feliz e a tia Aline também. Conto com vocês para ele conhecer toda essa magia do circo, tá bom? Divirta-se nas minhas atividades. E não podemos perder esse espetáculo que é o circo.